Fala minha galera, boa noite pra vocês, como é que vão vocês, meus amigos? Tô um tempinho sem gravar aí, falta de tempo, falta de aparelhos novos, né? Porque coisa repetida a gente não grava. Pessoal, esse aparelho na minha mão é a primeira vez que eu pego um modelo desse, né? Esse é o Sony GTR 33, esse é o mascote da linha GTR, né? É o mascote, é o mais fraco, mas porém tem um grave gostoso esse aparelho. Pense num grave show de bola. Conta com alto-falante de 8 polegadas, estilo do GT 22, estilo do GT 222, 44 e 444. Um subwoofer, né? Esses daqui ele bate bonito, viu? Bate bonito mesmo, viu, pessoal? E o aparelho é pesado, viu? Ele tá um pouquinho sujo, eu não tive tempo de limpar, cheguei agora ao trabalho. Tá bem conservado esse aparelho, pessoal. Muito conservado, muito mesmo. Pessoal, vamos deixar de conversa e vamos largar o doce, valeu? Olha o grave desse aparelho. Vamos mudar de canal USB. Ele conta com 2 entradas USB, 3 CD, subwoofer, tem controle. Esse tem um diferencial dos demais que eu conheço. Ele tem um controle de subwoofer, né? Você pode decidir qual volume que você vai colocar o subwoofer do seu aparelho. Deixa eu ver aqui. Aperta Enter e agora sim. Tá vendo, pessoal? Aperta Enter. Eu que esqueço dessa borboleta dele aqui, ó. Tá vendo? Pronto, aí você controla o volume do subwoofer, valeu? Então vamos lá, pessoal. Vamos botar no canal USB B. Something special. Um abraço para o meu amigo João, zero absoluto, viu? Esse pendrive aí, quem colocou essas músicas show de bola foi ele, viu? Um abraço para o meu amigo Ricardo, que se inscreveu no canal ontem. Tamo junto.
one opportunity to seize everything you ever wanted. One moment. Would you capture it? Just let it slip. Yo. His palms are sweaty, knees weak, arms are heavy. His vomit on his sweater already. Mom's spaghetti, he's nervous, but on the surface he looks calm and ready to drop bombs. But he keeps on forgetting what he wrote down. The whole crowd goes so loud, he opens his mouth, but the words won't come out. He's choking how? Everybody's choking now. The clock's run out, time's up, over, loud. Snap back to reality. Oh, there goes gravity. Oh, there goes gravity. Choke. He's so mad, but he won't give up. He won't have it, he knows his whole back to these ropes. It don't matter, he's told. He knows that, but he's broke. He's so stagnant, he knows when he goes back to this mobile home. That's when it's back to the Pessoal, eu espero que tenha dado pra ver um pouco da qualidade do aparelho. Vou ficar devendo a vocês um vídeo melhor. Valeu, pessoal, tamo junto.